Eu gosto de ir na casa do pai porque aqui tem uma cama gigantesca. Minha mãe não deixa eu ter uma cama desse tamanho no meu quarto, então eu venho aqui na casa do pai. Ô, Biel, pelo amor de Deus, mano, você tá me tirando, irmão. Você tá me tirando? Você tá sentando em cima? Essa câmera é a minha. Não é, não. É a mesma coisa. Olha que eu vou mostrar pra galera. É a mesma coisa. É a minha, essa é a sua, essa é a minha. É a mesma coisa. Tô achando que essa é a minha câmera. Não é. É. Sabe o que, ó? Mas cadê a que tava no sua mão agora? Essa não é minha câmera. Não é assim, Biel. Não é não? Não é não, essa aqui é a minha. Cadê a minha? Menor. Cadê a minha que tava na sua mão? Que sua? Não tinha nenhuma sua comigo. Tudo era meu. Olha aqui. E aí? Já é a segunda vez que eu começo deitado aqui no seu quarto. Eu adoro sua cama. Eu sou o Biel, eu sou bem, moleque. Tá começando mais um vídeo. E bom, gente, no vídeo de hoje, galera, como vocês podem perceber, eu tô na casa do pai, pra quem não... Que é isso? Você tá segurando um Megazord na sua mão. Menino. Isso é pra gravar vlog também? Essa aqui, ó, você chega aqui, ó. Essa é pra gravar vlog também. Não, não é pra gravar vlog, Biel. Ai, Osário. Pronto. Pronto Tirei uma foto. o quê? Tirei uma foto. E cadê a foto? Tá vazio. Mentira. Tá vazio. Mentira. Aham. Deixa eu ver essa câmera. Essa aí que é Caraca. a foto, ó. Mentira. Do Zimbabwe. Ih, acabou o papel. Ah, não, Zé, a foto ia ficar bonitinha, não. Pera aí, eu gosto. Nossa, só porque eu ia colocar uma foto dessa pendurada lá no meu quarto. Aqui na casa do pai temos muitas tecnologias, tem várias câmeras diferenciadas e temos um menino feio desses aqui, ó. Além do YouTube, nós temos uma amizade. Eu vim aqui pra poder ver o pai apenas. Ver o pai, eu falei, vou gravar um vlog, porque vocês gostaram muito de vlogs, mano. Então eu vou começar a trazer mais vlogs pra vocês no canal, mostrando o que a gente faz durante o dia. Qual é, Dedé? Beleza? Olha. Que é isso aí, cara? Isso quase é um toque. Quase, olha a carinha de som. Olha. Eu na vida. Revelou, meu filho? Ah, que da hora, mano. Peraí, deixa eu focar aqui, peraí. Só bonitinho, ó, gente. Nó, velho, que da hora, mano. Nossa, curti, velho. né? Dá vontade de guardar na carteira, mano, tá ligado? É, E aí, você fez outra? eu fiz outra, tá saindo. Nossa senhora. Você fez agora? Foi, tá bom? Eu não vi, não. Eu fiz agora, né? Credo, pai, que versão, velho. Credo, mano. Pra você guardar aí. Não, gente, aqui é pra vocês, ó. Tira print disso aí, coloca lá no Instagram, marca a gente. Nossa senhora, credo. Ô, pai, deixa eu falar uma coisa, bro. Eu tô achando que eu vou dormir aqui hoje. Ok. É isso aí, você chega na casa do seu amigo, vou dormir aqui, ainda vou pegar a cama dele. Ô, só tomar uma água ali rapidão, já volto. Vai na fé, Demorou? mano. Ai, gente, eu vim aqui, na verdade, é pra poder falar com vocês. Nossa, tá chovendo muito lá fora, vou tentar falar daqui, ó. Hoje, como eu vou dormir aqui na casa do pai, eu vou fazer uma trollagem com ele aqui hoje. Eu fiz uns dias atrás uma trollagem com meu irmão mais novo, que foi acordando ele ao som de Baby Shark. E hoje, mano, eu vou fazer com o pai. O pai não aguenta mais ouvir essa música, ele não aguenta mais. E eu vou colocar no talo, né, irmão? Eu vou colocar no máximo, tipo assim, pra todo mundo escutar. E eu quero ver como é que ele vai reagir a tudo isso. Então, galera, pra tudo isso acontecer, já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito, rumo a 300 mil inscritos, mano. Vamos tentar deixar a meta de 10 mil likes nesse vídeo, mano, porque vocês gostaram muito do último vídeo e eu quero ver esse vídeo bombar, mano. Demorou? Então comenta muito. Comenta qualquer coisa que não tem nenhum sentido, mas eu quero ver mais de 1000 comentários nesse vídeo, demorou? Então bora voltar lá pro quarto do pai e continuar conversando, ver o que a gente tem que fazer. E quando a gente for dormir, eu vou preparar essa trollagem, que ela vai ser muito épica. Ai, gente, antes de dormir, aquele açaizinho. Nossa, como é, pai? Ok. Desafio do congelar o cérebro. Bora, 3, 2, 1. Eu não sei onde é que eu tô, mano. Você sabia que você colocar o dedo na boca assim, ó? Passa do... Passou não. Passou não. Tem que pôr Não o cartão passa, não. na boca. Não Tem que passou. pôr o dedão. Esse dedão tá Quando sujo, congela, você tem que limpar o quando dedo. congela, É. você pega o dedão, coloca aqui, ó. Chama na boca e pressiona. Isso é segredo. Não sabia disso não, isso é mentira. É sério? Isso é mentira. É sério? Isso é... É muito sério. Gente, se for verdade, comenta aqui embaixo. Confirma se isso aqui do pai que tá falando é verdade, velho. Ô, mas a açaí tava bom. Mas eu tô Acabou, ficando... só nessa sugada última que eu dei. tô ficando Maravilha. Tô ficando com sono, meu filho. Eu tô... Ah, tá elétrico. Daqui a pouco você vai dormir aí. Um filme. Vão, qual? Mature e escrotil. Coloca clique. Vai ficar muito bom.
Nossa, Clique. é muito bom esse filme. Clique. É sério, gente, assistam. Clique é muito bom. Coloca ali, clique. Coloca clique. Clique. Não, não tem esse filme, não. É clique. Por que você quer ver clique? Eu quero ver clique. Clique é legal. Oxe, não tem clique no Netflix. Lógico que tem, colocou hoje. Ah, moleque. Ah, não, Zé, clique é ruim. Clique. Ruim Mano, esse filme é muito legal, velho. Ai, eu adoro esse filme. Cadê o título? Cadê o título? Clique. Mano, é meu filme favorito, sério. Esse é meu filme favorito. Mano, eu quero muito assistir sério, mas, pai, não é pra dormir não, tá? Pai. Mano, o pai já dormiu, velho. Mano, é sério. Que o pai, ele não pode colocar filme na televisão, porque ele já dorme, literalmente, é tipo assim, instantâneo, olha isso. Hey, galera, acho que chegou a hora de preparar a trollagem com o pai, mano. Eu acho que ele tem uma caixa de som por algum lugar aqui, peraí, deixa eu ver, não tá aqui não. Mas que é do computador, né? Peraí. Ah, tá aqui. Gente, eu vim aqui pro outro quarto, pra poder ligar a caixinha, pra não fazer nenhum tipo de barulho. Liga. Vou colocar o Bluetooth do celular. Vou conectar o meu celular na caixinha e colocar a música Baby Shark no Spotify. Conectou. Aí, conectou. Agora deixa eu ver aqui. Vamos abrir o Spotify. Baby Shark. E lembrando, gente, que eu não vou colocar muito tempo da música. Vocês cantem aí na casa de vocês que eu vou cantar do lado de cá, porque senão o YouTube vai dar copyright e nós não queremos que nosso vídeo saia do ar, né? Porque esse vídeo é uma trollagem muito top. Então já tá aqui a música, tá carregando. Eu vou colocar no máximo. Não, só conferir primeiro se é essa mesma, né? É essa mesma. Vou colocar no máximo. Tudo certo, galera. Agora, bora pra trollagem, pai. Me desculpa, mano, mas eu tive que fazer isso. E, gente, deixa muito like nesse vídeo. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Demorou? Bora pra essa trollagem insana. Tá dormindo. Vou colocar a caixinha aqui, ó. Aqui. É agora. Baby Shark, Baby Shark, Mommy Shark, Mommy Shark, Mommy Shark, música! Mano, que música! Baby Shark, Baby Shark, Baby Shark. Ele tacou a caixinha longe. Pai. Para! Eu não fiz nada. Para! Ó, tá escutando? Para! Baby Shark. Ai. Para! Véi, você tacou sua caixinha longe, mano. Onde você achou ela? Ela tava escondida ali. Eu achei. Para! Para, Biel. Nossa, não para. Vai assistir o filme. Bom dia, pai! Você dormiu no início do filme de novo, pai. Você sempre dorme no início do filme, mano. O filme começa, eu quero dormir. Eu não acredito que o pai dormiu no meu filme predileto, velho. O meu filme predileto, pai. É, você colocou minha música predileta. Foi uma ótima trollagem, para. Foi uma ótima trollagem. Nossa, Foi. Deixa eu colocar de novo aqui mais uma vez. Peraí. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu colocar. Sabe, ó. Mas então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de mais uma trollagem ouvindo Baby Shark. Pai é um cara que adora essa música e vocês pediram muito pra eu trazer. Muito obrigado se você assistiu esse vídeo até aqui. Me sigam no Instagram, que é @BielValadares. O do Paim também é @Painzeiro, né não, Paim? Não me esqueça, o Instagram é @MatheusPaim, né? O seu canal que é Painzeiro. É isso aí, segue lá. Segue tudo. Deixa o like e se inscreve no canal se você não for inscrito. E é isso, muito obrigado pela sua audiência. Tamo junto. Baby Shark. Só vai, moleque.